O bicho virou Transformers, velho. Qual é? That bastard. Não vai pegar, não. O jacatada. Down through here. É, eu só não fiz live no... Gente, eu só não tô fazendo live no sábado. Você acha que Robert ainda tem nossas armas? É o único dia que eu não tô fazendo live. Ele é melhor. Mas quando nós temos nossa merda de volta, deveria ser fácil de unload. Falando de merda, quando é o próximo shipment? Hold up. Meu Deus! Alguém clipa a posição da cabeça dela. Clipa a posição da cabeça dela, por favor. Alguém consegue clipar? See what we can find. Real! A princesa do Frozen, ela é lésbica. Mas você já notou que ela não usa roupa? Ai! É só um gole. É só um gole. Pelo menos eu entendi que era só um gole. Pobre killer, gente. Pois a pedra é dura, mas a água tanto bate na dura que até pedra. Oh, é, não, pera. É a vida da pedra é na água dura. E a... Oh, não, pera lá. É... Que a vida nasceu da pedra e gerou água. E quanto mais água você beber, mais dura a vida fica. Passa. Primeiro, a gente vai mostrar uma flexão de verdade, tá? O que seria uma flexão de verdade? Vamos lá. Flexão de verdade, né? Ombrinhos alinhados. Abaixa. Sobe. Flexão de verdade, tá? Flexão Bolsonaro. Ela veio falar de maioria pra mim, de força e do caramba. Eu disse, então tá, né? Nazismo era certo, então, meu amor. Não, o melhor foi no final, eles falando que os cristãos eram perseguidos, meu Deus. É, em casa, então. Perseguido, muito perseguido. Muito, cristãos são muito perseguidos, gente. Nossos cristãos são mortos. Eu não sei se você tava vendo o chat. Espera só um pouquinho. Vou pegar mais água, mas eu quero explicar uma coisa pra vocês, gente. Peraí. Vocês querem brincar de hidratação comigo? Vocês querem brincar de hidratação comigo? Então bora brincar de hidratação! Quer mexer com travesti? Quer mexer com LGBT? E eu espero que você esteja aqui olhando eu falar isso, tá? Você quer mexer com LGBT? Quer mexer com travesti? Vem mexer comigo. Vem fazer debate comigo. Vem falar na minha cara essas coisas. Porque eu não tô aqui pra brincadeira com transfóbico, entendeu? Transfóbico não vai passar, LGBTfóbico não vai passar e eu vou lutar contra vocês. Se você perder a sua conta, eu vou dar risada disso. I came in like a wrecking ball. Resolvido o problema. Eu sou uma vacinada. Sim, dá até pra colar uns imãs aqui. Mi, você gosta de Blackpink? Gosto. Mi, tá tendo manifestação. Michelle, você é fã de Pokémon? Estou vendo luminárias com... Será que eu sou fã de Pokémon? Eu não faço ideia. Se eu gosto de Pokémon... Essa coisa do cara não ver ali é loucura. Alguém clipa. Nada demais, nada de errado. Tudo dentro do planejado, de acordo com a Naughty Dog. Tudo planejado. Tudo dentro do planejamento. Boa noite, Maru. Tudo bom?
Música.